Greifswald é uma antiga cidade fundada por monges em 1199 e está localizada no nordeste da Alemanha, fazendo fronteira com o Mar Báltico. A população atual possui aproximadamente 55 mil habitantes, sendo a maioria deles estudantes universitários. A cidade tem uma memória histórica muito rica, com vários documentos comprovando o dia a dia da de sua população. Um destes registros, datado de 1640 d.C., surpreendeu pesquisadores ao contar que a cidade já foi invadida por lobisomens. Como a maldição começara, o documento não explica, mas faz menção à morte constante dos moradores que ocorriam durante as noites de lua cheia. Inicialmente a população pensou que se tratava de um animal, mas em certa noite algumas das pessoas relataram terem visto um monstro, meio homem meio lobo, atacado uma mulher. As investidas do estranho predador cresciam sem que os moradores de Greifswald soubessem direito o que fazer. Logo apareceram sobreviventes dos ataques que descreveram o quanto bizarra era a criatura que os atacou. O que poderia parecer uma coisa boa, sobreviver ao ataque do monstro, se revelou o início de uma maldição. Outras criaturas começaram a surgir em pouco tempo. Qualquer ser humano que se aventurasse a ficar fora de sua casa durante a noite acabava sendo atacado e morto por uma matilha de lobisomens. A população, não aguentando mais viver situação tão macabra, solicitou auxílio à igreja, que enviou à cidade um grupo de homens que saberia lidar com o problema enfrentado. Estes reuniram moradores e organizaram grupos de caça para tentar matar as criaturas. Como as armas eram impotentes, o monge forneceu a solução para o problema. Todos deveriam reunir suas peças de prata, taças, talheres, joias, fivelas de cintos, e derreti-las para que fizessem balas, as quais armariam seus mosquetes e pistolas. Desta forma, os homens em grupo mataram várias das criaturas e livraram a cidade da maldição do lobisomem. Alguns pesquisadores modernos tentam explicar os relatos de comportamento de lobisomem com condições médicas reconhecidas. O Dr. Lillis, do Gaiace Hospital, em Londres, escreveu um artigo em 1963 intitulado On Porphyria and the Etiology of Weather Wolves, no qual ele argumenta que relatos históricos sobre lobisomens poderiam de fato estar se referindo a vítimas de porfiria congênita, declarando como os sintomas de fotossensibilidade, dentes avermelhados e psicose podem ter sido motivos para acusar um sofredor de ser um lobisomem. No entanto, isso é contestado por Woodward, que aponta como lobisomens mitológicos eram quase invariavelmente retratados como lobos verdadeiros, e que suas formas humanas raramente eram fisicamente conspícuas como vítimas de porfiria. Outros apontaram a possibilidade de lobisomens históricos terem sofrido de hipertricose, uma condição hereditária que se manifesta no crescimento excessivo de pelos. No entanto, Woodward descartou a possibilidade, já que a raridade da doença impedia de acontecer em grande escala, como os casos de lobisomem na Europa medieval. Pessoas que sofrem de síndrome de Down foram sugeridas por alguns estudiosos como possíveis criadores dos mitos do lobisomem. Woodward sugeriu a raiva como a origem das crenças dos lobisomens, alegando semelhanças notáveis.
entre os sintomas dessa doença e algumas das lendas. Woodward focou na ideia de que ser mordido por um lobisomem poderia resultar na transformação da vítima em uma, o que sugeria a ideia de uma doença transmissível como a raiva. No entanto, a ideia de que a licantropia poderia ser transmitida dessa forma não faz parte dos mitos e lendas originais e só aparece em crenças relativamente recentes. Em outros casos, a transformação foi supostamente realizada pela lealdade satânica para os fins mais repugnantes, muitas vezes para saciar o desejo pela carne humana. Os lobisomens, escreve Richard Verstegan Institute of Decade Intelligence, 1628, são certos feiticeiros que, tendo incomodado seus corpos com algum unguento que lhes fazem pelo instinto do demônio, e colocando um cinto certo de inchação, não só aos olhos dos outros parecem lobos, mas ao seu próprio pensamento tem ambos os forma e natureza dos lobos, desde que usem um referido cinto. E eles se dispõem como lobos, preocupando-se e matando, e, na maioria das criaturas humanas. Richard Verstegan coloca o fenômeno do lobisomem relacionado com práticas alquimistas e feiticeiras, levantando uma possibilidade alternativa para o caso.